Opa, galera! Sejam todos muito bem-vindos! Estamos aqui e eu vou mostrar pra vocês agora a evolução do Magma! Como ele aprendeu o lança-chamas, galera? Vamos partir para a evolução do nosso Magma. Então, o que é que eu vou fazer? Eu peguei dois emuladores diferentes, né? Que tem suporte à internet. Eu vou entrar nesse que eu tô aqui agora, fazendo a série, esse emulador. E eu já abri o outro emulador aqui. Beleza? Já me conectei com o meu outro Ronildo. Só vou esperar aqui a resposta do outro emulador. E eis que está aí a troca, Magma! E vamos ter o nosso Pokémon! Tam, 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 tam. Magma pra lá, Magma pra cá! Aí! O Magma do outro save chegou, mas é o mesmo Magma, porque é o mesmo save. Só que a gente teve que fazer isso por causa dessa evolução aí, galera! Ahá! E o Megaman está... Ele está evoluindo! O monstro chegou! Magma evoluiu para Magmortar! Magmortar! Nosso Magmortar, mais novo membro da equipe. Cara, ele vai ser muito forte, mas muito forte, meu amigo. Oh, muito legal. Põe legal nisso. Mas põe legal que felicidade no coração, opa. Beleza, agora vamos ver aqui o golpe que ele dá. Ó, ó. Olha isso, velho. Olha isso, velho. Olha o golpe desse Magmortar. Beleza, agora temos a evolução. Beleza, galera, essa foi a evolução do nosso Magma. E agora, galera, espero que esse nosso Pokémon ele venha arrastar todo mundo na Liga Pokémon, venha derrotar todos e nos ajudar muito na nossa aventura. Espero muito de coração que vocês tenham gostado desse pequenininho episódio. Não foi bem um episódio, né? Foi mais para mostrar a evolução do nosso Magma. Muito obrigado por se você está assistindo aqui até agora. Obrigado você que deixou seu comentário, seu like nesse pequeno vídeo. Espero muito, mas muito mesmo que vocês tenham gostado. E fica aqui o meu abraço do Ronildo Play. Visite aí também o canal do nosso parceiro, galera. O Edu Hunter Play, o Garoshi, também o Elbigod Play aparece aqui. O Neto VDK tá aqui no izinho. Tem também o Vitor Black BR, o Selegador Play e o Nandinho Games. Todos eles trazem conteúdos muito bacana, galera. E visite o canal de cada um deles lá, que eu tenho certeza que você vai gostar. E no próximo episódio a gente vai aparecer aqui, galera. Vou até aqui mostrar pra vocês o nosso Magmortar. Vou mostrar aqui o status dele aqui pra vocês. Vou mostrar aqui os dados dele, a base do ataque especial. Caramba, foi para 142, velho, o ataque especial. O ataque foi para 117. Ele favorece a velocidade, que foi para 122. A defesa ele desfavorece, né? Tem pouca defesa, 76. Beleza. Beleza. Já vimos aqui o status do nosso Pokémon, mais novo Pokémon. E muito obrigado, galera. Obrigado mesmo
No próximo episódio a gente vai aparecer aqui e continuar a nossa aventura Pokémon. Em busca, claro, da... O que aconteceu com a mãe da Lilia. Ela entrou naquele portal, ela e o Kuzma. Então a gente vai buscar... ver o que aconteceu com eles e salvar o dia. Valeu e fui!